Fala pessoal, bom dia. Esse é o canal Enigma do Oriente. Bom dia, boa tarde ou boa noite, na verdade, né, pessoal? Desde já agradeço a todo mundo que aqui está no dia de hoje. É um prazer estar com vocês, tá bom? Bom, antes de mais nada, quero agradecer a todo mundo que tem participado do canal, todo mundo que tem se inscrito no canal, tá? Todo mundo que tem ativado o sininho. Muita gente nova no canal, gratidão total. Tem umas pessoas aí que compartilham os vídeos, gratidão, tá? Eu nem peço e vocês fazem por vontade própria. Muito legal isso. Obrigado, tá? Bom, quero lembrar vocês da promoção aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá ok, pessoal? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa, tá? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. O nosso tema de hoje é: ele ou ela vai pensar em mim neste final de semana? Neste sábado, nesse domingo, para ficar melhor, tá, pessoal? Vamos ver se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou nesse domingo. Lembrando que a opção 3 e 4 é para novo amor, tá bom? É para alguém que você está se relacionando, para alguém que você está conhecendo. Opção 3, opção 4 é para novo amor, tá bom? Opção 1, Santo Expedito. Opção 2, Nossa Senhora de Fátima. Opção 3, Nossa Senhora Aparecida. Opção 4, Santo Antônio, para novo amor, tá bom? Não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom, pessoal? Então, vamos lá então. Para quem escolheu a opção número 1, Santo Expedito. Mentaliza a pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá. Lembrando a vocês que é uma tiragem para várias energias. Portanto, se não combinar com a sua energia, assista o outro montinho ou faça uma consulta, tá bom? Quem quiser deixar o nome aí para corrente, cesto de orações, deixa aí o nome, o seu nome e dos seus parentes, dos seus amigos. Da pessoa que você quer o bem, tá? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Meu nome é Igor, gente. Tem gente falando que meu nome é outro totalmente diferente. Vamos ver? Mentaliza essa pessoa aí, tá? Traz a energia dessa pessoa pra cá. Quero mandar um abraço a Portugal. Mandar um abraço pra França, Noruega, Japão. Indonésia, olha isso. Todo mundo ligado. México. Todo mundo ligado no nosso canal. Viva Santo Expedito. Vamos ver, tá? Se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, nesse domingo. Mentaliza aí a pessoa. Novo amor é a opção 3 e 4. Alguém que você está conhecendo agora, tá bom? Essa opção aqui, 1 e 2, é para quem já teve alguma coisa ou para quem está tendo, tá, pessoal? Mentaliza essa pessoa. Vamos ver se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Quem está gostando do canal, deixa os coraçãozinhos aí, tá? Será que essa pessoa vai pensar em você? Mentaliza essa pessoa. Sobre a rifa, pessoal, à medida que as pessoas forem aumentando a procura, eu vou decidir se eu vou fazer ou não, tá? Não houve tanta procura. Se houver bastante procura, eu faço, ok? Bom, para você que escolheu a opção número 1 do poderoso Santo Expedito, vamos ver aqui se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, nesse domingo, e como vai pensar. Pessoal, essa pessoa aqui é uma pessoa que ela vai pensar assim, tá? Na verdade, é uma pessoa que está pensando muito em você, pela conexão que vocês têm. Eu vejo aqui que essa pessoa aqui é uma pessoa que ela vai querer uma nova oportunidade com você. Por que uma nova oportunidade? Para muitos aqui é alguém que você já se relacionou e você não está mais com essa pessoa, tá? A energia principal é essa, tá?
Essa pessoa vai querer uma nova oportunidade com você. É uma pessoa que ela realmente quer ter um momento feliz com você, ela quer ter vitórias com você. Essa pessoa hoje, ela quer equilibrar a sua energia com a dela. Eu vejo aqui que essa pessoa, ela entende que essa situação vai evoluir, ela está pensando nisso. Ela acredita nas possibilidades de vocês terem alguma coisa, tá? E essa crença que ela tem, essa forma de acreditar nisso, está realmente ficando maior. Ela está começando a ter certeza que vocês vão ter alguma coisa, tá? Essa pessoa te vê como uma pessoa especial. Essa pessoa te admira bastante, tá? Essa pessoa, ela hoje, ela está vibrando por você muito desejo e uma energia de total vitória, de total sucesso. É como se essa pessoa hoje tivesse a certeza que ela vai conseguir o objetivo dela com você. E neste sábado, nesse domingo, ela vai estar pensando isso com mais força, tá? Ela não consegue esquecer o que vivenciou com você, tá? Para muitos aqui, eu vejo que essa pessoa vai se movimentar e vai levar algum tipo de notícia favorável em relação a você. Eu vejo aqui essa pessoa tendo vitórias depois de muita luta. É como se essa pessoa aqui já quisesse ter vindo atrás de você bastante tempo, já quisesse, como se ela estivesse tentando ficar com você bastante tempo, tá? E você ignorando, né? E agora vem a vitória. Vejo aqui que essa pessoa, muitos aqui estão pedindo auxílio à espiritualidade, tá? Essa pessoa é uma pessoa que ela acredita em alguma coisa. E nisso que ela acredita, ela pede ajuda. E essa ajuda é referente a você. Essa pessoa também deseja ter um elo com você, deseja ter um casamento, um namoro, deseja ter um compromisso sério e até morar junto, né? É uma pessoa que tá vibrando esse pensamento de ter alguma coisa sólida com você. Independente do tempo que possa ser afastado, tá? Essa pessoa pretende ter alguma coisa sólida com você. Eu vejo que tem muitos sentimentos por você, tá? Veja essa pessoa aqui, nesse sábado, nesse domingo, pensando sim em te trazer uma estabilidade, pensando em te mandar uma mensagem, pensando em ter uma harmonia com você e com isso viver bons momentos. De novo, carta de sentimentos. Sendo que essa pessoa aqui sabe que tem que fazer uma escolha, né, pessoal? Uma escolha entre dois amores, tá? Exatamente isso. A pessoa tem que escolher entre você e uma outra pessoa. Só que aqui sai muito claro que quem sai na frente é você, tá? Para essa pessoa. Essa pessoa tem a total preferência por você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que tem medo de te perder de vez, tá? E vejo ela realmente escolhendo você. É uma pessoa que ela vai te mandar notícia, vai se comunicar com você, vai querer te encontrar, vai chegar uma notícia inesperada dessa pessoa para você, tá? E aqui eu vejo que essa pessoa volta com mais leveza, volta com mais alegria, volta com mais amor no coração, com mais tranquilidade. Essa pessoa tem muito apego a você e não te esquece de jeito nenhum. Para outra situação, presta atenção. Para você que não se separou dessa pessoa, vocês estão juntos. Veja essa pessoa trazendo uma mudança para o relacionamento de vocês, tá? Aonde o amor vai realmente prevalecer. Essa pessoa demonstrando mais o que sente por você, entendeu? Essa pessoa reconhecendo mais o que você faz pela relação de vocês. Com isso, essa relação realmente tendo uma etapa mais séria, tá? Tendo um equilíbrio emocional e uma junção melhor, vocês se dando melhor, tá? Com isso vem a estabilidade, vem o equilíbrio. Essa pessoa aqui, com isso, com essa nova etapa que ela vai se permitir, né? A etapa do equilíbrio vai deixar vocês realmente com uma energia melhor, menos brigas, menos discussão, tá? Menos influência no relacionamento de vocês. Com isso vai ficar tudo bem, a pessoa vai deixar com as coisas mais leves e essa relação de vocês realmente vai conseguir ter um ponto de vista diferente, vai ter um equilíbrio total, tá bom? Essa foi a tiragem para a opção número 1. Se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia. WhatsApp 2199-703-7548. Lembrando que é uma tiragem para várias energias.
Se não combinou com a sua, faça uma consulta particular. Não tem dinheiro para fazer uma consulta completa? Faça a promoção. O WhatsApp é o 2199-703-7548. A promoção, eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Quero mandar alô pro pessoal do Grajaú, Barra da Tijuca, Copacabana, Ipanema, Leblon, Niterói, São Gonçalo, Alcântara, Maricá, Itaboraí, Campos, Búzios, Cabo Frio, Volta Redonda, Jacarepaguá, Baixada Fluminense, Tijuca, todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente. E todo mundo de São Paulo também. São Paulo participa muito, gente. Gratidão a todo mundo de São Paulo, todas as cidades de São Paulo. Quem quer o nome na corrente de oração, é só botar nos comentários, tá, pessoal? Deixe nos comentários o nome, o seu nome, das pessoas que você tem um carinho e tem um afeto. Opção 2, Nossa Senhora de Fátima. Quem ama Nossa Senhora, diga amém aí nos comentários, coloque o coraçãozinho para Nossa Senhora, coloque o seu nome aí no cesto de oração para Nossa Senhora Aparecida, tá? E a opção 2, Nossa Senhora Aparecida. Será que essa pessoa vai pensar em você neste sábado, neste domingo? E como vai pensar? Número 2 vai pensar, hein? Número 1 vai pensar. Vamos ver o número 2? Mentaliza aí, tá? Traz a energia dessa pessoa pra cá. Lembrando que a opção 2 é pra quem já teve relacionamento com essa pessoa ou está tendo, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Sobre a rifa, pessoal, deixe o seu número, tá? Para participar da rifa. Quanto mais pessoas, aí eu decido até segunda-feira se eu vou fazer a rifa ou não, tá bom? Não teve tantas procuras. Viva a Nossa Senhora de Fátima. Que a Nossa Senhora abençoe todo mundo que está vendo esse vídeo agora, tá? Que todo mundo aqui possa ter os seus objetivos alcançados, de verdade. É o que eu desejo para todos vocês. Muita gente do canal conseguindo os objetivos aí, tá? E eu só fiz o quê? Implantei a positividade na sua vida. Isso que é legal, né, pessoal? Mudança de pensamento. Bom, para você que escolheu a opção 2 da nossa querida e poderosa Nossa Senhora de Fátima, essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou neste domingo? Pessoal, essa pessoa aqui é uma pessoa que vai pensar em você sim, tá? É uma pessoa que ela está refazendo uma reavaliação da vida de vocês. Ela está realmente fazendo uma revisão dos prós e dos contras. É uma pessoa que tem uma conexão com você de outras vidas, sim, tá? Essa pessoa precisa repensar em tudo, nas atitudes que ela tomou, que ela pode tomar em relação a você. E essa pessoa tem um grande sentimento por você. E nesse sábado e domingo, ela vai estar refletindo muito na vida de vocês. Ela vai fazer uma alta reflexão, tá? É uma pessoa que ela não quer mais ficar nessa paradez. Ela quer tomar algum tipo de decisão. Essa pessoa tem muita atração física por você, tem muito desejo, mas não demonstra, tá? Veja aqui que essa pessoa, ela deseja te mandar algum tipo de notícia, deseja se comunicar com você. Essa pessoa aqui tem um afeto por você, tem um carinho por você. É uma pessoa que está planejando, tá? Fazer alguma coisa relacionada a você. Neste sábado, neste domingo, ela vai realmente vibrar muito nessa energia. Essa pessoa aqui é uma pessoa que eu vejo ela se aventurando para te reconquistar, tá? A pessoa tem esse desejo de trazer um equilíbrio para essa situação. A pessoa quer se dedicar a você. Eu vejo que essa pessoa pretende mudar a forma que você a enxerga, a forma que você vê essa pessoa. Ela deseja mudar isso, ela deseja trazer um novo início no ciclo de vocês.
com isso ela deseja ter vitórias. De novo, outra carta de conexão espiritual. Essa pessoa aqui deseja realmente fazer as coisas diferentes. Parece que ela teve oportunidade e não deu valor. Hoje, essa pessoa e vocês estão afastados, tá, pessoal? Eu vejo um afastamento aqui para a maioria das pessoas. Só que agora o momento é o momento de superar essa energia aí. E essa pessoa está decidindo isso, está planejando vir na sua direção, porque as coisas não andam nada bem para essa pessoa, está carregando o mundo nas costas e está triste, não está bem, e precisa seguir em frente na mudança que ela quer tomar na vida dela, e ela está planejando isso. A mudança envolve você. Tudo indica que essa pessoa, neste sábado, neste domingo, vai estar vibrando um desejo de voltar para os seus caminhos, tá? É uma pessoa que ela pode sim ter alguém, porém ela não está feliz com a pessoa que ela está, porque ela não consegue te esquecer. Você vibra muito no coração dessa pessoa ainda, tá? Essa pessoa pode estar com quem for, mas os desejos, os pensamentos dela estão em você. Para quem não está separado dessa pessoa, essa pessoa aqui é uma pessoa que ela tem que tomar algum tipo de decisão em relação a você. Parece que vocês estão passando por momentos difíceis, tá? Mas essa pessoa entende que você é uma pessoa que veio agregar muito na vida dela. Essa pessoa tem muito sentimento por você. Só que é uma pessoa também que tem muitas manias de não valorizar o que tem, tá? Então eu vejo aqui que essa pessoa agora está decidindo, tá, não demonstrar mais os sentimentos. Enquanto você que está vendo esse vídeo não dá uma melhorada também, tá? Porque aqui sai que você também não é uma pessoa tão fácil de se lidar. Para você que está junto com essa pessoa, o conselho do baralho é que você se permita, tá, a ver o lado do outro também, para que assim você possa trazer realmente a harmonia na relação de vocês. Até porque vocês têm muita química, tá? E se acertar isso aí, realmente vocês vão ficar cada vez melhor. Porque eu vejo aqui prosperidade no caminho de vocês juntos, tá bom? Essa pessoa aqui gosta de você, deseja ofertar mais estabilidade a você, só que tem que consertar esses pequenos erros. Consertando isso, eu vejo uma grande mudança na vida de vocês, tá? Eu vejo uma cumplicidade total e vejo com isso o amor prevalecendo. E vejo vocês cada vez mais ficando de bem com o outro, com mais harmonia. Vocês são parceiros ideais, se acertar esse pequeno detalhe. Vejo aqui também, através dessas lindas cartas que eu amo tanto, que você e essa pessoa não vão ficar mais tão afastados, né? Mesmo estando juntos, tem aquela sensação de frieza. Você fazendo o que eu estou te falando, a frieza vai acabar. E essa mudança realmente vai fazer total diferença na vida de vocês, tá? Essa pessoa aqui e você vão conseguir realmente passar por mais esse momento. Com isso, vai tirar as dúvidas, vai tirar aquele momento de angústia que às vezes vocês têm. Vejo aqui que vocês realmente vão ter um envolvimento melhor no relacionamento de vocês, se vocês permitirem-se a essa pequena mudança de atitude aí, tá bom? Essa foi a tiragem número 2. Se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia. Especialidade na área amorosa, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Esse é o canal Enigma do Oriente, é o canal da Coruja, pessoal. Deixe o seu nome aí para sexto de orações aqui, tá? Pessoal da opção 2, da Nossa Senhora de Fátima, essa poderosa santa que eu tanto amo, tá? E participe da promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Quero mandar um beijo para Curitiba, Goiás, Goiânia, Paraná, Belém do Pará, Bahia, Salvador, Vitória, Espírito Santo. Quero mandar um alô para Pernambuco, Santa Catarina,
Chapecó. Mandar um alô para São Paulo. Mandar um alô também para quem, para quem, para quem? Deixa-me ver aqui, é muita gente. Recife, Manaus, Alagoas. Esse é o canal Enigma do Oriente. Cadê o pessoal de Goiânia? É, Porto Alegre, que eu amo também. Salve, Porto Alegre. Caiu as cartas, deixa eu pegar. Opção 3 é da poderosa Nossa Senhora Aparecida, pessoal. Quem ama Nossa Senhora Aparecida aí? Coloca amém nos comentários aí. Viva Nossa Senhora Aparecida. Coloque o seu nomezinho no cesto de orações, tá? O nome dos seus familiares. Eita, as cartas estão pulando, hein? Nossa Senhora quer trazer uma mensagem aí para você. Mentaliza aí a sua vida. Vamos ver se essa pessoa vai pensar em você. Neste sábado, nesse domingo, e como vai pensar. Lembrando que a opção 3 e 4 são para novos amores, tá? Pessoas que você acabou de conhecer. Pessoa que você já conhecia, mas nunca teve nada, tá? E uma possível pessoa que está chegando na sua vida. Para quem escolheu a opção 3 da Nossa Senhora Aparecida, vamos ver aqui. Se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Canal Enigma do Oriente. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal Enigma do Oriente, se você gosta das nossas tiragens. Se você está vendo esse vídeo aqui, não é por acaso, tá, pessoal? O universo trouxe você até aqui. Por quê? Aqui eu ensino você a ser positivo. Eu ensino você a vibrar energia positiva. Quando você é positivo ou positiva, você atrai as coisas boas. Quando você começa a agradecer mais do que pede ao universo, o universo traz para você. O segredo é a gratidão. Opção 3, Nossa Senhora Aparecida. Se essa pessoa, que você nunca teve nada com ela, vai pensar em você neste sábado, nesse domingo. Vai pensar assim, pessoal. Você está na vida dessa pessoa. Essa pessoa tem paixão por você, tá? Eu vejo novas oportunidades chegando ao lado dessa pessoa para você. Eu vejo o amor florescendo. Essa pessoa pensando em você com muito amor, com muito desejo. Essa pessoa pensando na forma que você provoca ela, na forma que você a seduz, tá? Essa pessoa deseja te fazer algum tipo de surpresa. Eu vejo essa pessoa querendo conversar com você. Eu vejo essa pessoa querendo se envolver cada vez mais com você, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que você mexe demais com ela, mais, demais. É uma pessoa muito grata por ter te conhecido. Eu vejo essa pessoa já fazendo planos de ter uma estabilidade, uma estrutura muito boa para vocês vivenciarem uma vida juntos, tá? Essa pessoa tem muito fogo por você, tem muita paixão. Eu vejo que essa pessoa aqui é uma pessoa que quer sempre te encontrar, tá? Encontrar você. Você é o amor na vida dessa pessoa. Ela aguarda com ansiedade. Para quem não teve nada, ela aguarda ansiedade, uma oportunidade com você, tá? Ela aguarda ansiosa. Ela ou ele, tá? Aí o desejo dessa pessoa aqui é colocar os planos dela em prática, tá, gente? Quais são os planos dela? Deixar fluir essa paixão. Deixar que o destino faça vocês ficarem juntos. Tem tudo aqui para você vivenciar um grande amor com essa pessoa aqui, tá? Essa pessoa está vibrando essa energia do amor em relação a você. É uma pessoa que eu vejo aqui, ela querendo renovar as coisas com você. Ela entende que o momento é esse para começar um novo ciclo na vida dela. Seguir adiante e esquecer totalmente o passado dela, tá? Com isso, viver esse romance com você. Essa estabilidade dessa, que ela quer ter com você, é uma concretização de um sonho que ela tem há muito tempo. Essa pessoa quer ser feliz ao seu lado. Tem paixão, tem fogo, tem muito desejo aqui. É uma pessoa que gosta muito aí do lado erótico, tá? A pessoa gosta muito. Se você quer essa pessoa, tu tem que entrar nesse ritmo também, porque a pessoa gosta bastante. Veja aqui que as coisas vão dar certo para vocês. Vocês estão no caminho certo. Vocês estão ligados pela espiritualidade. Veja sucesso, ação e vitórias. Essa pessoa vai querer fazer alguma coisa, vai se movimentar
para ter você na vida dela. E nesse sábado, nesse domingo, se você não estiver com ela, né, que pessoas aqui vão até estar com ela, essa pessoa vai estar pensando muito em você com a energia até de te fazer um convite. Eu vejo a situação de vocês evoluindo com uma rapidez fantástica, eu vejo tudo fluindo, essa pessoa permanecendo na sua vida. Vejo aqui através dessas cartas que não importa o que aconteça, você vai ficar com essa pessoa acha que já é o seu dono, sua dona, essa pessoa vai destravar, vai deixar tudo fluir, essa pessoa é uma pessoa orgulhosa, uma pessoa ciumenta, mas também uma pessoa muito amorosa, que aos poucos vocês vão se acertando com uma plenitude total. Que tiragem linda! Viva Nossa Senhora Aparecida para a opção número 3 aqui. Deixe o seu nome no cesto de orações. Lembrando, se você achou que não combinou com a sua realidade, assista um montinho 4 ou faça uma tiragem com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. É especialidade na área amorosa. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal Enigma do Oriente, pessoal. É o canal que mais cresce. Opção 4, Santo Antônio, pessoal. Para quem escolheu a opção de Santo Antônio, eu escolhi Santo Antônio, né? Vamos ver se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, nesse domingo, e como ela vai pensar. Lembrando a vocês, deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal. Se você quiser fazer um trabalho espiritual, fazemos trabalho de amor, fazemos trabalho de abertura de caminhos e quebra de demandas, tá bom? O WhatsApp é o 2199-703-7548. Viva! Opa, agora eu até esqueci. Viva a opção 4, Santo Antônio! Salve, Santo Antônio! Vamos ver aqui se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. E como vai pensar? Mentaliza a pessoa aí, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá. Lembrando que a opção 3 e 4 são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Muita gente pedindo alô, muita gente participando do canal. E eu sou grato a vocês por isso. Gentileza gera gentileza. Compartilhe esse vídeo, marque as pessoas que você gosta. Por quê? Quando você compartilha o vídeo, você está ajudando pessoas aí que estão passando por momentos bem complicados, né, pessoal? Bom, para você que escolheu a opção de Santo Antônio, a opção número 4, você que nunca teve nada com essa pessoa, é alguém novo ou alguém antigo na sua vida. Essa pessoa vai pensar em você? Sim, pessoal. Vai pensar em você. Vai pensar com uma energia de tomar atitude, de uma energia de conversar com você para te propor alguma coisa. Essa pessoa vai querer propor alguma coisa em relação a você, tá? Veja essa pessoa aqui hoje com uma energia muito favorável para vocês terem um relacionamento com segurança, com estabilidade, com felicidade e total êxito. Essa pessoa quer um compromisso sério com você, quer um relacionamento seguro com estabilidade. É uma pessoa que ela quer saber tudo de você, por isso essa conversa. Essa pessoa quer se envolver mais com você, quer se permitir isso. É uma pessoa hoje que vibra uma conexão com você muito boa. Vocês são umas pessoas verdadeiras. Você ilumina a vida dessa pessoa, tá? Vocês realmente têm uma sintonia muito forte. Essa pessoa vai pensar muito em você nesse sábado, nesse domingo, planejando já ter alguma estrutura com você, ou te oferecer alguma estrutura, ou planejando a conversa que vocês vão ter. Vai ser uma conversa que vai trazer um novo ciclo na vida de vocês, uma nova etapa, tá? Vocês têm uma conexão muito boa de outras vidas e eu vejo oportunidade de você conseguir tudo ao lado dessa pessoa. Inclusive o amor que tanto você quer. Vejo aqui que essa pessoa e você vão ter vitórias, sucessos, notícias favoráveis, amor retribuído, que é o mais legal, tá? Essa pessoa veio para fazer diferença na sua vida.
por isso que você não deu certo com outras pessoas. Eu vejo uma transformação na sua vida, eu vejo um novo ciclo começando, tá? E você tendo um relacionamento sério com essa pessoa. Essa pessoa é o amor da sua vida. É a pessoa que vai trazer toda a diferença para os seus caminhos, tá? Essa pessoa aqui, realmente, você e ela vão ter um relacionamento. Esse é o canal Enigma do Oriente. Quem gostou, deixe o coraçãozinho, ative o sininho, se inscreva no canal e deixe o seu nome no cesto de oração. Gratidão!